Vamos pegar esterco para botar na horta. Aqui, ó, abre ali, ó, só soltar aquela corda ali, ó, da tronqueira. Ah, tá. O boi tá solto aí pro pasto. Tá, né? Esterco tá sequinho. Colocar na horta. Soltar aí. Né? Tem uma corda. Não, coloca o boi não forçar aí, não fugir. Não. Ah, tá. Esse boi dá leite. Uma vaca e duas vacas e um bezerro. Deixa aberto. Um boi, pode. Ela não tá. Eles estão dando leite. O freio já pega direto aí. Tem que capinar aí, ué, mas cadê tempo? Tá, né, meu filho? Vamos juntar. Trouxe a pá? Trouxe pai, cara. Cadê o boi, pai? O boi tá lá pro pasto, lá pro morro, lá pra cima. Não tem aquele não. Tem não, tá? Que ele é. Sedentária, bem que a gente sabe, né? A gente sabe que é sedentária. Tá nos estercos pra jogar na horta. Então morreu os dois. Tá rindo com isso. Foi você que fez isso aí, né? Vai pra cachorro? Sai. Sai daí, cachorro. Vai eu todinho. É muito bom, né? E aqui é pretinho. Mais uma história dela, Loreci Curandeira. 200 anos na terra. É o boi. Ela tá lá em cima do morro. Quando ele chegou, o boi longe pra caralho, porra. Ah, Chutar a cara dele. eu não, ele vai correr atrás da gente. Ô, Ó, o rapaz, cocô tá verde. Depois só lavar a mão. isso é capim e água. E é, Bota a mão aí, ó. Brasil. Milena, eu já fiz chá de bosta de vaca pra você beber quando você era criança. Eu tô te falando? É boi. A borboleta tá colocando ovinho. Vocês já estão colhendo? Os alfaces, bicho comeu os alfaces tudo. Tava tudo grandão. Ah, aqui é passarinho. Aqui, ó, tá só cheio de alface esses canqueiros aqui, o bicho comeu tudo. Passarinho come. É aquela pomba mineira. É. Ai, que gostoso. Eu nem vou na aula hoje porque eu tenho carinho fofinho. Aí você molha, de manhãzinha, você sempre tem que molhar. Pra tirar o sereno da noite, pra a borboleta não colocar ovo, entendeu? Que ela coloca ovo por causa do sereninho. Ai, ô, você tá passando na beirada. Ai, Aí tá cheio de formiga onde ele tá aí, ó. Então, senta lá. Então vamos embora. é bom molhar de manhã, sempre de manhã, nunca deixar. Que a borboleta vem beber água, a molhadinha já solta o ovinho já. Isso é bom tirar o sereno da manhã. Né? Agora vamos plantar, aí depois a gente pega esses capinhos, coloca. Vamos, Milena, plantar. Olha eu aqui. Ah, bravo, toco. Sai agora, vai, vou rodar. Plantação. Eu vou bacana. Olha lá a vovó loura capinando, o outro chupando cana. Fala pra vovó dar um tchau. Tô aqui chupando o céu. Fala, vovó, dá tchau. Dá tchau, velho. À disposição da velha, aí, ó. Que ela tem disposição trabalhando, eu tenho disposição tomando pingo. Logo a gente, amanhã a gente volta mais. Sim, gente.
Aqui, ó. Essas talinhas assim, ó. Você estica pra a força não ficar muito bom essas coisas de manteiga. É época de plantar mesmo. Frio. Já até passou. Lá do outro lado vai plantar mandioca, né? Lá do outro lado é bom mandioca, abóbora. Lá onde tá capinando, né? Terra mais dura, vermelha, amo mandioca, batata doce. Essa terra vermelha. Terra vermelha gosta de batata doce. Sempre fica úmida, né? No caso, bate sol e mesmo assim ela fica. Machuca, né? Vai trazer. Tem como declarar. Aí conforme vamos escapar, vai jogando. Hoje tem um monte de cor aqui. Minha mãe bota a música. Esses caras. Meu abacatinho da casa do fiote. Eu gosto. Não Ô, gostei. menino bobo. Asmei. Ô, criança boa, rapaz. Receita. Você gravar com pessoas perto, só Jesus. Gente, tá molinho, olha só. Olha. Eu vou abrir com a colher mesmo. Que delicinha. Agora eu vou colocar açúcar. E vou colocar um pouco de açúcar, né? Trabalhou muito hoje. Já mete Então, o abacatinho, vai. né? Na casa do filho, né? Tá vazio para em pé. Eu gosto com leite em pó, leite condensado. Mas hoje nós vai com açúcar mesmo. E vamos, ó, vamos comigo. Vamos comer comigo. Muito bom. Eu não vou lembrar. Que delicinha. Ó, não liga não, vocês estão escutando isso? É as palhaçadas da minha nota e minha neta. Coroazinha verde. Muito bom, é Passa bom. embaixo da mesa agora. Vocês gostam de abacate? Yummy.
vem, cachorro. Querendo carinho, gente. Olha. Olha lá, o outro foi embora pra lá. Ele tá aqui subindo em mim. Né? Quero carinho também, né? Eu sou gatinha. Você também quer carinho? Todos dois, vem. Oxi. Ele não deixa, ele não deixa. É, vem a outra também, ó. Não deixa. Até o galo, ó. Sabia, gente? A gente veio na casa da nora. Ele acompanha. Ele fica no meio dos cachorros. No meio de gato, ele não fica no meio das galinhas, ele é igual parece ser galo. Agora ele tá meio assustado, mas esse galo ele acompanha, quer ver, ó? Ele é igual cachorro, ele acompanha. Vem. Vem. O cachorro tá aqui também, ó. Vem tudo, ó. Ó pra vocês verem. Ele é igual cachorro. Onde você vai, ele vai atrás. Não é pra morder. Ai, engasguei aqui, desculpa. Ele é mansinho, ó. Quer ver? Tá vendo? Ele acompanha, ó. Quer ver? Vou vir pra cá. Tudo bom? É desse jeito. É assim mesmo. Tchau, gente. Tchau, vai com Deus.
casar. A minha sogra que era muito devota, esse meu filho foi se matrimoniar. Esse matrimônio nasceu um garoto que desde o dia que eu ando louco. Esse garoto sendo filho do meu filho, filho de minha sogra, irmão de minha mulher. Ele é meu neto.